Feliz Dia Novo, o seu primeiro programa, Rádio Positiva. Se você quer ser minha namorada, ó que linda namorada, ah, se todas fossem iguais a você, que maravilha viver. Eu te amo tanto que nem sei, hoje é dia de romance, hein? Quantas canções, né? Love is real, real is love. E que é o amor, hein? Imagina, a gente ia tirar o repertório de todas as canções, de todos os tempos, de todos os gêneros, até as instrumentais, se não tivesse esse envolvimento, essa pegada do amor, né? E aí, hein? Hoje é dia dos namorados. Você ama a pessoa mais importante do mundo, eu sei. Ah, eu sei que você namora você. Ah, se você não namorar você, você vai namorar quem, hein? Então, vê lá, tá de bem aí? Tá tudo certinho? O dia 12 de junho, dia dos namorados, no Brasil. É bom que aqui no Brasil a gente tem dois dias, né? Tem o Valentine's Day, que a gente já pega. Quando é pra namorado, tudo é motivo pra celebrar. A gente pega o 14 de fevereiro, será? Dia 12 de fevereiro? Bom. E a gente pega o dia dos namorados também. Enfim, se precisar, a gente inventa outras datas. Eu acho que devia ter o dia das namoradas também, viu, Lela? Feliz dia novo, Lela. Tudo bem? Feliz dia novo. Que alegria estar com você. Muito obrigada pelo convite. É uma honra estar aqui nessa data, né? Uma data, claro, que ela é comercial, ela é simbólica. Mas ela é muito importante também. Eu falo sempre que tem uma data, uma campanha, é que a gente precisa olhar para ela por algum motivo. Então, para quem não conhece, ela sempre está aqui, a nossa consultora amorosa. A gente vem aqui para conversar com a Lela, ela é terapeuta de casais, enfim. Tem um trabalho como palestra, tem um trabalho mesmo de consultório. E aqui ela faz no coletivo. Então, hoje, dia 12 de junho, poxa vida... Tem gente que está com saudade hoje, que acha que brigou, que não devia ter brigado, que acha que, né, podia ter tolerado mais, né? A gente sempre fica quando namora ou quando acaba, especialmente quando acaba, vamos falar de quando acaba, né? Assim, nossa, o que, que eu fiz? Ou o que, que eu não fiz? Onde é que a gente perdeu a mão? Onde é que a gente perdeu a atenção? É importante isso, pensar isso, né? O que, que eu fiz? O que, que eu deixei de fazer, né? É muito importante, Irineu, porque geralmente as pessoas colocam, principalmente numa terapia de casal, muito a terceirização da sua própria responsabilidade, né? Talvez em alguns momentos, e escuto isso com bastante frequência, infelizmente, é um lugar de acusação, sabe? Um lugar que as pessoas têm para falar, um espaço para falar, sim. Mas, acima de tudo, deveria ser um espaço para as pessoas também se ouvirem, né? Com as barreiras bem baixadas. Porque, às vezes, o que acontece é um fala do outro, mas não se escuta. E o que você trouxe agora, em que tempo que a gente perdeu a mão, né? Porque, com certeza, os dois perderam a mão. Numa separação, nunca é unilateral, mas sempre é uma construção que se perdeu ao caminho, ao longo dos dois. E não tem nada de errado das pessoas se separarem. Eu acho que a questão é as pessoas, de fato, procurarem serem melhor nessa existência, para ela e para o lugar onde elas estão, né? Seja no convívio familiar, seja no convívio de casal. Porque as pessoas mal amadas, elas são muito mal-humoradas. Isso é péssimo para a sociedade. Para a sociedade. Ninguém tem culpa que aquele romance não deu certo, ou alguém desistiu, ou alguém fez uma escolha. Você sabe que eu tenho um amigo que me acompanhou nas palestras, que já mudou de endereço, está no andar de cima, o Serginho Sá, que fez músicas maravilhosas, tá, com o Roberto Carlos, Chitãozinho, Fábio Júnior e tal. Ele fez uma música numa fase, a gente andava muito junto, eu sempre carregava ele em palestras, faziam um Tocando Músicas, Trocando Ideias, que é uma das pegadas que eu gosto. E quando eu lancei o meu livro em 2010, Feliz Dia Novo, eu estava lá numa transição também nessas. E aí ele fez um blues muito legal, não vou ter como tocar aqui, mas a frase era essa, mais ou menos, que você disse, do terceirizar. Eu sei que a culpa é sua, e ela sabe que o culpado sou eu. Então ele falou assim, ó,
Não tem jeito, a gente partidariza, a culpa é do outro, mas às vezes a gente fica também se culpando demais, que eu acho que é uma das coisas, as relações sofrem, né, com as diferenças, mas a pessoa não precisa ficar se culpando também, se martirizando, se chicoteando, né? Porque, olha, errou a mão, deu, perdeu, mas segura aí que vai rolar outra coisa, aprende com isso, né? Não desista do amor, né? Uma coisa muito melhor está por vir, né, Irineu? Às vezes as pessoas ficam numa angústia, se segurando, numa relação que acabou e que tudo bem, ela durou enquanto tinha que durar e está tudo certo. Não é que deu errado, deu certo até onde tinha que durar. É, não pode desistir do amor, né? Você pode trocar do objeto, do desejo, do amor, essa parte material que a gente olha, vê. É, mas o amor é uma coisa importante para quem ama, né? Mais do que para quem é amado, né? Um benefício maravilhoso ser amado, ter atenção e tal. Agora, quando você ama mesmo, aquele aquecimento que você tem no próprio coração, a circulação do seu sangue, será o que faz você criar a poesia, as músicas que eu estava lidando, a literatura que foi criada a partir dessa energia, né? E as luas que a gente viu, mesmo quem não escreveu, quem não fez música, a gente que é um pobre mortal, né? Que não escreve grandes obras a partir das nossas emoções, a gente deixa para os poetas traduzirem o que eles sentem, mas a gente também, as luas que a gente vê, os sóis que a gente viu, né? As madrugadas que a gente acordou, seja com a dor, com alguma delicadeza, ó, tudo isso produziu na gente uma intensidade, né? Um autoconhecimento muito importante a partir de um sentimento tão delicado e profundo e que é a base de todas as ligações mais importantes que a gente tem na vida, né? Maravilhoso isso, porque Freud fala que, em última instância, ame. Né? Porque o amor, a gente não gosta muito de colocar na terapia a questão de cura, mas o amor talvez seja a grande cura para a alma, né? Então, assim, você amar e sentir amado é um dos sentimentos mais nobres que... E, de fato, tem muitos estudos já dizendo essa questão, às vezes, da gratidão, do reconhecimento, de você ser incluído. Tudo isso são formas de amor. Numa relação que começa a desgastar, tudo isso começa a desaparecer. A pessoa começa a se sentir solitária, ela abaixa, tem uma baixa da sua autoestima, uma perda de segurança, uma insegurança por questões de traição ou de ciúmes, a necessidade de estar sempre olhando um celular, de provar para o outro que a pessoa ainda tá bem na fita, né? E que você trouxe no início hoje, ame-se primeiro a si, né? Talvez a gente sendo o grande amor da gente, a gente vai poder sentir o grande amor do outro também. Bom, como a gente está falando de amor hoje, né? Nem tanto terapia, né? Mesmo para os namorados, mesmo os namorados, os enamorados, aqueles que estão solo, aqueles que estão acompanhados, aqueles que estão no trissal, nos poliamor. Vamos falar aqui, veja que coisa bonita, qual a palavra, toda maneira de amor, vale a pena, toda maneira de amor. Valeria, se a gente tem o amor como o motor, como o indutor de uma ligação, a gente precisa descaracterizar as regras, as normativas e tudo, porque o amor é o grande imperativo do mundo. Não é isso, a gente está, às vezes, julgando histórias que estão muito bonitas, é só porque elas não estão dentro da minha igreja, né? da minha crença, ou da minha moral, né? Já que estão tantas morais. Eu esqueço que aquelas pessoas estão se amando, estão vivendo uma história linda, eu não quero saber como é que é o modelo de reunião. Isso é uma coisa da terapia também, porque o normativo acaba impondo aí uma regra que às vezes sacrifica o amor de tanta gente, né? Por isso que algumas datas aí, como dos namorados, né? Estamos comemorando hoje. Muita gente, às vezes, as pessoas colocam o dia do amor, ou o dia até da amizade, né? Que muitas vezes essa amizade colorida pode ser um enamorar. E hoje em dia, os casaizinhos, né? Dois homens, duas mulheres, um trisal, um casal hétero, um casal deficiente, um casal mais idoso. Então, as propagandas estão trazendo tudo isso, porque isso são formas de amar, eu acho que é importante. E também as pessoas que estão sozinhas, entendeu? Podem também
celebrar, sim, esse dia. Eu acho importante, e converso com algumas, principalmente com algumas mulheres, acho que fica um convite também para os homens, que falam, não quero um namorado. E brindam, né, fazem uma foto com uma taça de vinho e tá ok se tiver bom, assim, né? E às vezes escuto aquela pessoa que fala, não, no dia dos namorados é melhor estar sem namorado, somente jovem, que aí não tenho que dar presente, sabe? Mais uma brincadeira, é a né? parte mesquinha do... Exatamente. E algumas jovenzinhas também muito ressentidas. Poxa, não tem um namorado. E às vezes aquela comparação, isso né, no bastidor, numa terapia, às vezes aquelas... principalmente o sexo feminino, eu não escuto isso muito do masculino, não, que ficam condoídas, né? Poxa, às vezes aquelas pessoas estão exigentes demais e vêm na terapia de novo sem um namorado, só com o ficante, de novo sem um novo amor. E muitas vezes a gente relembra para essa mulher que ela tem, sim, vários amores. Talvez não tenha um namorado com esse nome namorado, mas às vezes até essa mesma mulher, ela colocou ali nos aplicativos e se colocou socialmente que ela não quer mais uma relação séria, ou fala, não quero mais casar. E as pessoas começam a vê-la como uma pessoa que de uma relação ocasional. Mas quando chega uma data como essa, ela se fica condoída. Por que que eu não tenho uma relação? E aí na terapia, mas você não queria um relacionamento casual? Ah, um relacionamento casual, mas eu queria também, neste dia do namorado, dos namorados, estar com o namorado. Então, são uma série então, de dicotomias da mente humana. A gente tem hoje todas as possibilidades, todo mundo tem liberdade, liberdade em todos os sentidos, né, de escolha, homem, mulher, idades diferentes de se relacionar. E às vezes as pessoas se atrapalham com essa liberdade, essa grande possibilidade individual de não ter vínculo, de não ter os pesos das relações, que as relações são exigentes mesmo, né? A gente consome uma energia muito grande numa relação a dois, porque é uma atenção em relação ao outro e de descoberta da gente mesmo. Mas o consumo, e aí você pode dizer do ponto de vista terapêutico, eu tenho aqui literatura sobre isso, a pessoa que não tem um relacionamento gasta muito mais energia em função disso, que você vai para o consultório, né? Vai para o divã e fala, poxa, mas eu não tenho. Eu tenho a liberdade, eu tenho essa possibilidade de cama, tenho a possibilidade do prazer, e tem, né? A gente tem essa liberalidade hoje dos acordos, dos combinados e tal. Mas onde é que está o vínculo? Na hora que fala assim, eu tenho um vínculo. Se meu carro furar o pneu de madrugada na marginal, eu vou ter alguém para ligar essa pessoa. Se eu estiver naquele dia machucada ou machucado, eu não estou querendo nem transar, mas eu queria alguém conversar, vamos comigo andar, preciso falar, essa pessoa vai ter essa disposição de passar o dia comigo. Então, o vínculo continua sendo uma coisa muito importante. Então, às vezes ele quebra essa coisa dessas outras possibilidades, porque chega uma hora que você está com você mesmo, você fala, peraí, eu estou me dividindo, estou fazendo tudo que eu gosto, está tudo divertido e tal, mas eu não consegui explorar essa intimidade, não é a intimidade da cama, do sexo, só essa intimidade do sentir, da vida, né? Do explorar esse contato, o outro, nas nossas fragilidades. A gente, num relacionamento, imagino, né? Você tem a experiência do... Eu tenho a empírica, né? Do tanto que eu chorei, do tanto que eu ri, do tanto que eu perdi, do tanto que eu ganhei, do tanto que eu prejudiquei. Como poeta, como escritor, como radialista, como público. E eu gosto muito de te ouvir, Irineu, porque você tem uma sabedoria de vida, né? Eu gosto muito das suas colocações. E eu vejo cada vez mais que a gente escuta isso, né? Do sexo masculino mesmo, falando bem de gênero, independente das orientações, é importante que esse homem, né, que o homem atual, né, o homem mundial, fale do amor, né, perceba o amor, a sua dimensão e as suas fragilidades, porque o amor não é só alegria, não, o amor é doído. Muitas vezes o amor, por mais que seja correspondido, ele é doído. E falando como sexóloga, às vezes onde está o grande amor, infelizmente, às vezes não tem uma química sexual. Encontro homens e mulheres falando isso individualmente e no contexto de casal. E no casal é uma coisa complexa e difícil, assim, não impossível, mas complexa. É que às vezes as pessoas chegam e falam, olha, não queremos separar, nós nos amamos, mas nunca tivemos uma boa química sexual.
Ou alguns, assim, nossa química sexual foi embora. Ou ela não consegue gozar comigo, eu não consigo gozar com ela. Né? Homem difícil de falar, não consegue gozar. Mas às vezes a gente vê que também esse prazer está dissociado desse convívio. Então, quão complexa que é a mente humana, tão importante que a gente, de fato, nomeie tudo isso. De fato, a gente criou muitos modelos e aí abandona a coisa natural, o fluxo orgânico. E aí cada pessoa tem a sua própria experiência. Mas, ao mesmo tempo, a maneira de se aprofundar numa experiência, a gente tem hoje, está no ringue, o tal do amor romântico, né? O amor romântico parece... A coisa que eu mais odeio ouvir, assim, usar essa palavra feia, né? Odeio, mas... Daí você ouve os estudiosos, os antropólogos, os psicólogos, ou os pensadores mesmo de boteco, assim, não, o amor romântico é a hipocrisia, o amor romântico acabou. Daí você fala assim, qual é a outra alternativa à sua de felicidade, de ideal, então? É o poliamor, é o relacionamento aberto? E então você fala assim, pô, a gente fica olhando para os relacionamentos hipócritas, aqueles que não deu certo, não é o amor romântico que faliu. É o seu romance que faliu, né? É o seu jeito de amar. É você que faliu nisso e está, né, pensando em outras possibilidades, que tem essa chance, mas, não, mas tem muita gente que está funcionando no amor romântico. Então você pode, mano, não nega, né? Não faz um negacionismo no amor romântico, porque isso só mostra, enfim, que você não atingiu, não encontrou, ou não teve essa coisa toda, mas nem por isso você vai ser infeliz, vai ser uma pessoa frustrada. Mas não vamos destruir também, né? Falar que é só uma hipocrisia, porque senão a gente não constrói justamente esse vínculo da proximidade, que precisa dessa vulnerabilidade, desse interesse, porque quando você tem tudo, você não tem ninguém. Eu chego o dia dos namorados, eu não tenho com quem jantar. Tudo bem, isso não é obrigatório. Tem um monte de namorado que não está nem vai jantar hoje, por uma coisa. Eles têm outros dias, têm todos os dias, né? Você falou no início, já é uma data comercial. Mas, enfim, o que eu queria mesmo é tratar com você, já que hoje a gente não quer problematizar as relações que têm tantos caminhos. Aliás, todos os terapeutas, psicólogos, filósofos hoje estão todos voltados para o relacionamento e está se falando muito disso. Mas a gente quer falar dessa coisa bacana que é o encontro, para as pessoas que se negam, né, essa possibilidade de investir, de arriscar na descoberta do outro, de se sentir, realmente, você se entrega, né? E isso hoje, num mundo que está muito independente, as pessoas estão inseguras em relação a criar esse vínculo. E não tem outra saída se não criar um vínculo de confiança para você ter uma relação mais legal, ou que possa abrir essa possibilidade de, quem sabe, você ter um amor romântico ideal, como aqueles idealizados, né? Muito bom. Você foi falando e eu fui anotando algumas coisas que eu acho muito importante. Acho que as pessoas confundiram, Irineu, o amor romântico por uma idealização. Às vezes, as pessoas, elas querem muito aquele molde delas que elas criaram até e tentaram colocar o outro nessa caixinha desse molde. Mas isso é diferente do amor romântico. E também, às vezes, observo que algumas pessoas entram num tal de ativismo, seja ele qual for. Isso. Então, assim, essas bandeiras muito rígidas, né, que aí vem com uma lista de coisas que não servem mais. Então, ou porque tiveram relações sofridas, ou viveram isso, uma primeira infância muito sofrida, ou um relacionamento dos pais muito sofrido, que aí... agora não serve mais o amor romântico. O amor romântico, para mim, ele sempre vai existir. O que eu acho que a gente precisa, assim, é abrir a mente, é respeitar que o outro é diferente da gente, é parar de problematizar um pouco, mas o romantismo, até aquelas pessoas muito duras, machucadas, quando elas são, de alguma forma, tomadas por esse romantismo, quando elas conseguem baixar um pouquinho as resistências e serem amadas, até de uma forma romântica, elas adoram, até mudam o discurso. E é interessante, quando eu vi no consultório, assim, então, tá vivendo esse amor romântico, tá vivendo essa paixão, mas pros amigos ou socialmente, não pode falar que tá numa relação estabelecida. Isso.
Como é que é? Acaba o ativismo agora? Pô, você que falava isso, você que dizia que jamais, você que dizia que nunca, agora está aí de quatro. É, como é que é isso, Irineu? Como é que é isso, fulana? Como é que é isso, Lela? Como é que é? É exatamente isso. E outra coisa que eu coloquei aqui, importante também, falar que muitos casais escutam, até bastante jovens, não, a gente não vai comemorar data comercial nenhuma, nem Dia das Mães, nem Dia dos Pais, nem Natal. É, a gente dá presente aleatório. A gente não vai entrar na onda de comprar presente no Natal. Gente, a gente não vai mudar as datas comemorativas. E o que acontece é, as pessoas gostam de ser lembradas. Eu escuto muita gente falando, não, a gente só vai fazer compra na assim, segunda quinzena de janeiro, depois que começaram as liquidações. Ok, economicamente é interessante, é muito racional, mas aí na noite de Natal você fala, olha, eu vou dar um bilhetinho, segunda semana de janeiro a gente se encontra. Não existe isso, né? As famílias se encontram sim no Natal. Você vai pagar presente mais caro no Natal? Vai. De repente você no Dia dos Namorados hoje não quer ir no restaurante, mas talvez seja importante sim deixar o filho com a madrinha, com a avó, ou contratar uma babá. E sim, jantar de repente na sua casa. Ah, motel é muito caro hoje. É, vai no dia 11, vai no dia 13. Mas deixa um combinado lá, nós vamos comemorar numa data tal, não é quando der a gente comemora, quando der as pessoas não comemoram, porque o tempo engole. Então muita gente fala, não sou, o ser humano, nós somos seres biopsicossociais, não tem jeito, a gente compara sim com o vizinho. Você que nunca é lembrada numa data dessa, você fica sim mais amargo, porque você, no final das contas, você quer ser reconhecido também. Isso. Então, são ritos de passagem que a humanidade vai ter que passar, que não adianta a gente brigar. E talvez seja uma época, parece um pouco da juventude. Às vezes eu vejo pessoas mais velhas ou mais idosas voltando na juventude. Na juventude que a gente fala, não, eu vou brigar com toda essa questão ideológica, social, política. E depois você fala, quanto tempo que eu perdi, quanta energia, né? Quanto era mais fácil a gente ser menos briguento, menos rabugento. E ceder sim, porque a gente está nesse mundo ocidental, capitalista, e que a gente também faz parte disso, né? Esse comércio também é bom para todo mundo, para essa roda girar. É, deixa, se pode, pode, mas ninguém... Eu queria voltar um pouquinho ali, que a gente falou aqui do amor romântico, que é uma coisa linda, não que dentro dos tempos atuais, você, por causa dessa idealização, fica imaginando aquele príncipe, olha o cavalo branco, aquela princesa e tal. Não estamos falando que você tem que procurar o amor romântico e produzir esse amor romântico, porque aí já começou uma fantasia na sua cabeça, você vai precisar encaixar uma pessoa nesse modo, então isso é um perigo. A gente quer dizer assim, todas as relações, elas te permitem um afeto. Mesmo aquelas que começam fria, com um atributo físico, da cama que seja, ou de alguma troca, das facilidades da relação, tudo tem um afeto. Então, todas as relações te permitem felicidade, porque você está se encontrando com o outro, você está se permitindo. Tem um grau que você evolui, imagino, que você pode ter um número maior de afinidades e de compreensão e de entendimento e de empatia e de tudo que compõe uma relação mais saudável possível, que depende do amadurecimento de cada um. E nem sempre o casal amadurece igual ao mesmo tempo. É um exercício muito grande. Senão você fica com aquela coisa, né, Disney, da princesa, e ele também, e não existe isso, aí sim, mas não quer dizer que está falido, ó, existe um ideal, como são todos os ideais, como tudo que é platônico. Agora, é um ideal, eu estou buscando isso. Agora, não quer dizer que você tenha que se fechar para as possibilidades que você tem aí, que a princesa e o príncipe estão aí dando mole perto, e você está esperando a pessoa com o olho azul. Você está esperando a pessoa magra, você está esperando a pessoa que caba no formato que você desenhou. Aí você está no platônico, você está na fantasia. Então apaixone-se por pessoas reais que estão perto de você, dispostas, aí a combinação de afinidades. E se alguma coisa explode e dá para coincidir o resto, tudo bem, porque às vezes explode e as questões são tão grandes que não sustentam. Às vezes uma coisa que começa morninha, tranquilinha, cheia de cuidado, e tem uma descoberta a cada semana, e vocês se tornam aí depois grandes parceiros de amor, né?
parceiros de cama, mas a questão é a seguinte, não pode depositar num único ponto a possibilidade humana desse encontro amoroso. Se tem o amor, eu acho que as coisas podem ser tratadas com confiança, e aí se vai resolver a questão financeira, a questão da viagem, do tempo dedicado à casa, do tempo dedicado à cama, do próprio erotismo, que é a parte muito importante, é o recreiozinho, né? É aquela hora, olha, não pode anular o recreio, né? Com tantas dificuldades. Mas é então que a gente deixe isso, uma, né, mensagem aqui, que se tem amor, que você possa explorar essa possibilidade. E que você tenha a liberdade do encontro, e depois o encontro evolui para um romântico, ou de um outro jeito vai ser bom também, né? Exatamente, não fechar as possibilidades, né? Você trouxe um ponto do erotismo, que é importante que a gente entenda que erotismo é diferente de pornografia, né? O erotismo é o que traz a fantasia, que traz o fetiche, que traz a possibilidade, sim, de pessoas adultas falarem do que gostam e do que não gostam na sua intimidade, de quebrarem essas resistências internas, né? Porque às vezes fala, ah, o tabu é social, não começa com as pessoas. Então, que jeito que seria mais gostoso para a gente viver esse amor? E talvez isso seja uma grande dica para o dia de hoje, o dia dos namorados, se enamorem de verdade, se permitam sentir talvez coisas que vocês já sentiram ou que nunca sentiram, conheçam os seus corpos, né? Se deem esse prazer que nunca é só físico, ele também ele é mental, ele é emocional, e eu vou dizer que também é espiritual, porque quando a gente compartilha esse momento de intimidade, a gente troca um monte de energia, um monte de fluido, né? Então é uma energia potente essa energia sexual, que as pessoas sim, no dia de hoje, brindem, se presenteiem, mas também se amem da melhor forma e da forma mais intensa possível. Então, alguns conselhinhos para a gente dar para aqueles que estão casados, para aqueles que estão enamorados, que vão fazer alguma programação diferente hoje. Sabe com quem você não pode ir? Com o celular. Experimenta para assim, ó, hoje, atenção total. É. Hoje... Eu vou te falar que tem algumas desculpas que eu já escuto de antemão, de casais que saem e falam, ah, mas a gente não pode deixar o celular na vibração desligado, porque tá com a babá, mas se precisar de alguma coisa, então tem a desculpa. E muitas vezes, no melhor cenário, não é a babá que vai ligar, mas vem a notificação, às vezes do trabalho, de qualquer coisa, e a pessoa se desconecta e distrai. Então, isso é um ponto importante. Descanse o celular, deixe na gaveta. E outro ponto muito importante, Irineu, olhe nos olhos. E nada de falar de problema. No dia de hoje não é dia de DR, é dia de se permitir se encontrar. Né? Às vezes eu falo para alguns casais assim, olha, destarracha a cabeça, coloca a cabecinha ali no criado e deixa só do pescocinho para baixo, porque os corpinhos sabem como é que funciona e sabem se encontrar sem tanta problematização, sabe? Então deixa a cabecinha de lado e leva só o corpinho, né? Aí vai ser mais gostoso. É isso aí. Tá válido para você que começou a namorar bem agora, uma semana, tá aí no gás total, com a atenção total. E você que tá 50 anos juntinho aí e que tem tanta coisa para pensar, ah, já tá naquela... Não, fala assim, vamos hoje. Hoje é nosso dia. Bora lá. Olha, gente, não liga. Hoje a gente tem jantinho, hoje tem vinho, hoje tem passeio, hoje a gente tá no... buscar na memória, né, boas histórias, né, para validar isso aí, esse reconhecimento da vida junto é muito gostoso, né, muito importante. Tem um ditado, Irineu, que fala assim, se você quer viver em harmonia com alguém, comece com metas pequenas e factíveis. Então, assim, um casal que está brigando muito, só por hoje não brigue. Deixa passar o dia de hoje. Só por hoje tenta não ser tão combativa, tão crítico ou crítico, tão irritante. Então, só por hoje, tente a sua melhor versão, como se tivesse conhecido a pessoa nesse momento, só mostrar suas qualidades. Porque talvez amanhã vai ficar mais fácil de você não voltar para esse lugar antigo da implicância, né? Porque às vezes tem casal que se ama, mas tem uma implicância, porque se o vaso não estiver assim, se a pessoa não estiver dirigindo desse lado, então começam aqueles palpites, aquelas... E aí, claro, né, que mesmo a pessoa amando, começa
fica muito chato estar do lado, né? Eu costumo falar que casa boa é aquela casa que a gente quer voltar porque tem paz. Agora, aquela casa que você volta, que é sempre um tropé, fala, meu Deus, deixa eu ficar um pouco mais aqui no trabalho, que quando eu chegar, todo mundo vai estar dormindo, né? Infelizmente, a gente escuta isso na terapia, né? Que as nossas casas possam ser esse lugar de harmonia, que você queira voltar, o que é gostoso, né? Então, que seja você também aquela pessoa que propicia essa harmonia na sua casa. Não dependa do outro, faça a sua lição de casa hoje, só por hoje. Então, é isso aí, olha, Lela Monteiro, terapeuta, né? Faz atendimento aí para relacionamento, casais. E está sempre aqui falando com a gente sobre esses temas que envolvem os encontros em todas as situações, porque é onde a gente produz muito material, né? Todo dia se acorda pensando nele, pensando nela, porque estou vazio, porque estou triste. Quando ouve aquela música, né? Vem um pacote de coisas, sentimentos, nem sempre bons, mas são sempre histórias da gente. Então, às vezes, tem coisa que precisa elaborar. Está aqui a Lela para ajudar você nesse caminho de investigação própria, né? De entendimento. Para quê? Para ser feliz no amor, para ser mais leve, né? Para aproveitar essa possibilidade rica que é de encontrar o outro. E um mais um vira uma potência, né? É uma coisa maravilhosa. É, isso é desde a antiguidade, né? Um mais um é nunca dois, é sempre mais, né? É sempre mais um. Os poetas também já falam isso. Eu agradeço demais, Irineu, assim, a sua confiança. É, eu falo que tem casal que não dá conta da terapia de casal, mas aí dá para partir para uma terapia individual e não comece um outro relacionamento sem esse processo individual. Às vezes tem a separação, isso, e a pessoa já engata. Fique um tempo sozinho ou sozinho, faça um pouco de terapia, não precisa ser a vida toda, não. Um período, uma terapia breve, dirigida, isso, bem direcionada. E vai ser feliz, porque quando a gente é feliz, a gente também tem mais saúde física, mental, emocional. Então, se cuide e cuide só por hoje. E sejam felizes, principalmente no dia de hoje. E aí o Herbert Viana cantaria aqui: cuide bem do seu amor, seja quem for. Tantas canções, hein? Ah, olha só. É, Lela, obrigado. Um feliz dia dos namorados para você. E, tá? Eu vejo você nas redes sociais aí de mãozinha dada, de beijo na boca. Eu vejo na praia, eu vejo tudo. Eu tenho meu marido que é meu namorado há 27 anos. A gente nem imagina que vai ficar tanto tempo casado, né? E fica. E a gente renova isso. E eu gosto de falar que casa de ferreiro, espeta de ferro, sim, não pode ser de pau. Acho que a gente tem que colocar isso na prática. Não é só ser modelo, mas vivenciar. Claro que todos os relacionamentos têm desafios, mas é importante, sim, a gente estar com aquela pessoa que a gente ama, mesmo na dificuldade, e olhar junto, né? O que dá para melhorar? O que é possível hoje, né? Enfim. Um dia de cada vez, como eu te falei, mas eu fico muito honrada de ver também nas redes sociais e fico muito feliz de estar nesse programa que é tão importante todos os dias. Então, obrigado. Você me lembrou agora o Exupéry, né? Que ele fala assim: amor não é olhar um para o outro, né? É olhar na mesma direção, né? É o que a gente quer juntos, desejos juntos, construção juntas, administração juntos, compartilhamento de tudo, é isso aí. Abertura, né, para conversar de assuntos delicados, difíceis, aprender a lidar com as ambiguidades, anulá-las, né, ter essa transparência e essa confiança. Até para continuar ou para não continuar, porque às vezes a gente conclui que não é, né? que cada um precisa. Mesmo a gente não continuando, talvez a gente tenha sempre um vínculo com essas pessoas que foram importantes para a gente, porque tem filhos, né? Porque tem histórias. Então, que mesmo não continuando, que você tenha amorosidade por essa pessoa, né? Que você deseja bem. Eu gosto muito de falar para as pessoas que separaram: deseja o melhor para o seu ex ou para a sua ex, né? Deseja que elas sejam felizes, né? Então, é tão bom, porque isso lá dentro vai fazer bem para você. É, a gente tem que, só para encerrar, para a gente não carimbar aqui, que não é a nossa proposta, nunca estigmatizar ninguém. Separar também, às vezes, é um ato de amor. É uma coisa que não deu certo ali, né? Mas que você preserva e respeita o outro,
a ponto de sair da vida dele ou entender que ele precisa sair da sua vida, né? Aliás, só para encerrar, eu li uma coisa muito bonitinha, até comentei do querido Nelson Motta, que a gente segue, fez tantas canções que a gente acompanha, e ele falou uma coisa, como é mal interpretado, ele fez um comentário falando da namorada dele e tal, que está lá num romance faz quase 2 anos, ele está com 80 anos, né? Tá com, e apaixonadaço, né, pela parte, fez lá aquela declaração para ela ali na rede social, e falou que ela resgatou ele de um fim de casamento infeliz. E algumas mulheres comentaram ali que ele foi indelicado com a ex. Mas ele não falou da ex, ele falou de um casamento infeliz. Ele falou, ele me resgatou do fim. Ele já tinha terminado o relacionamento. Ele estava quebrado, estava estrupiado. Mas ele não fez a referência, ele falou do casamento, falou dele e dela. Certamente ela estava estrupiada também. Sim. E eu falei, olha, eu não sou advogado no Nelson Motta, mas eu acho que ele falou... No próximo programa falar sobre isso, sobre separação. Vamos, né? Sim. Então ele falou, olha, eu encontrei um amor, porque eu saí de uma história, não é que aquela pessoa era ruim, é que a gente não estava legal. Então, já tinha acabado aquela isso. história, inclusive. E ele falou... Que bom começar outra história. É. Daí veio um outro amor, ele falou, é claro que ele elogiou o novo amor, né? Mas ele não falou da outra, nem citou. Ele falou assim, ó, se eu estava num casamento feliz, ela também estava. Não tem... É. Mas enfim, um feliz dia novo para você. Vamos falar sobre quanto que isso ainda é estigmatizado e sobre, às vezes, vamos colocar os palpiteiros de plantão aí, principalmente quando tem separação de pessoas famosas, enfim. Vamos conversar sobre separação, que é um tema bom esse. Então, feliz dia novo, um feliz dia dos namorados para você. Para ti também, obrigada, até a próxima. E para você também que está ouvindo a gente aqui, feliz dia dos namorados para você, que se aproveite muito bem o seu dia aí, que você, antes de mais nada, esteja namorada de si mesma, de si mesmo, namorado com a vida, com essa vontade, com essa paixão, com essa vontade de viver, porque quando você está na alegria, você está na felicidade, está na vontade, tem alguém que vai querer estar com você nessa vibe, né? Aí sim. A gente quer estar do lado de alguém que está numa vibe legal, leve, de interesse pela vida, de curiosidade, para trocar ideias. Feliz dia novo, feliz dia todo amanhã. Sempre aqui às 6 da manhã a gente tem um papo nutritivo, que é o Feliz Dia Novo, seu jeito de começar bem o dia, ou pro dia nascer feliz. Feliz Dia Novo, o seu primeiro programa, Rádio Positiva.